Eu não sou rica, não. Sou rica das graças de Deus. Agora eu sou famosa, eu sou. Famosa. Mas o que rolou hoje? O que rolou foi porque um homem foi lá na minha casa. Foi polícia. Polícia na sua casa? Conselho tutelar pra Gisuna comparecer quinta-feira. Pega aí, mamãe. Daqui a pouco você vai mostrar. O que foi que rolou? O que rolou com a Gisuna aqui não tá boia, não. Quem sabe o que é isso? Eu vou dizer a verdade. Isso aí é olho grande. O que rolou? Me fecha a má vontade em cima da Gisuna. Porque o povo pensa que eu sou rica. Por quê? Foi, não. Porque foram... Eu botei meus parceiros pra pintar. A casa? Pra pintar a casa. Que parceiros? Seus filhos? Não, mulher. Os meus parceirinhos de lá, eu tudo indo na rua. E foram caguetar. Foram dizer que tinha álcool. Que umas ideias erradas, tá ligado? Aí a Gisuna, pelo amor de Deus, foi tudo embaculejado, tudo. Embaculejado? Não, foi. Não, embaculejado que a tia Gisuna. Aí. Embaculejado seus amigos, não foi? Foi, meus amigos, meus parceiros. E um bichinho do Daniel, quando virou assim, que o cara meteu a mão aqui, é perdeu do crânio. Se perdeu, foi? Foi, se perdeu um. O outro bichinho que era magrinho, quando subiu assim, foi o medo, velho. É mesmo, não, que já tô acostumada já, a Gisuna pode vir. A Gisuna tem paz, tem amor, tem carinho, sou luz, sou vida. Sim. Só que a luz, ela brilha, tá entendendo? A luz brilha. Quando você vê uma pessoa que é jogador, tem essa luz especial, incomoda muita gente. Eu sei, mas vem cá, deixa eu entender. Foi a polícia ou foi o conselho do telar que foi na... Me caguetaram no conselho. Sim. Porque disse que lá tinha bebida. Porque o nosso parceiro tava pintando. Sim, mamãe sempre deu cachaça pra pintar a casa de graça. É, porque você não sabe que a Jesus não dava uma biritinha pra os caras. Sim. Tá? Aí foram dizer que tinha umas coisas... Ei, todos almas cebosas somos amigos, não tem nada... E eram almas cebosas? Não era. Diga-nos os remidos do Senhor, os que reuniu da mão do inimigo. Olha aí, betascada, Jesus. Olha o que Deus falou. Louvai ao Senhor, porque Ele é bom. E a tua benignidade dura para todo sempre. Receba a palavra de Deus na cara, todo mundo. A palavra é que nem espada desembainhada de Deus gume, quando ela penetra o profundo da alma. O povo não se contenta da Gisuna estar perto de vocês. Mas vai ter que se contentar, porque não, não é, sai de não perto, não. Não se contentar, não. Me dá uma raiva do caralho. Fico pediada, velho, com certas coisas, tá ligado? Mas você não sabe que tudo que brilha, brilha. É, mas só quem não vê pra perto da Gisuna. Gisuna, eu tô nesse seu sapato cá. Eu rodo essa baiana todinha. Quebro o barato. É a saúde, é a saúde. Sério, mas do sério vai tirar a Gisuna, porque eu sou linda, bela, maravilhosa, gostosa. E todo mundo gosta de mim. E eu, onde tem um brilho, Lucas, você não sabe da minha... Onde a luz brilha, o povo faz de tudo pra querer apagar. Acho do inferno que apaga o brilho que Deus deu na vida da gente. É porque o povo quer saber, meu filho, Gisuna não pode ter dinheiro agora, mas pode se preparar. Porque Deus está com a bandeja na mão, esperando uma grande casa. Vou lhe dizer uma parada, prepare seu look azul, porque o futebol de sabão vai ser inesquecível. Tá, a menina, eu vou botar pra arrombar, o meu time tem que ser... Só precisa ir mesmo, meu amor. Tá? Gisuna, meu amor. Gisuna, querida. Tá tarde já, minha linda. Ai, deixa pra lá. Vou levar pros filhos dela. Olha, pegou o que tem o nome dela, puta. É pra mim, olha, trocou a tapau, tá, é, preto, olha. É com ciúme da tapau, é. Com ciúme. Como é o nome dos seus Berta filhos? Olha na tatuagem. Peraí. Ela teve que tatuar o nome dos quatro filhos pra poder lembrar. A Jamile, que é a Bárbara. Depois é o Bruno, Jean. Peraí. É o sobrenome. Não, Brenda Kemily. Sim. Priscila, Franciela, Priscila, Franciela, eu não lembro. Sim. Que é esses aqui do meu, eu não lembro não, não vou mentir. E Jamerson o quê? Jamerson Bruno. Bruno, não, Bruno Jamerson. E a de cima? Bárbara Jamile, ele tá aí, balai de gato. Vai olhando a vazia, corre. Trocou a tapaué, botou na, que não era tapaué. É bom que é de... Tem uma vazia, viu? Toma, leva já. Ui, não vai ficar não. Leva só. Oi. Eu não quero suco não. O bom, moleque, é discreto. Ninguém vai saber que é dela, não.